Fomos conhecer o Parque de Aventuras aqui na cidade de Socorro, São Paulo. Fizemos 3 aventuras muito emocionantes. Se você deseja conhecer, fique nesse vídeo e acompanhe conosco nossas aventuras. Começamos pelo arborismo. Foi nossa primeira vez. Ficamos nervosos, olha, se parece teia de aranha caca. Adrenalina a mil para quem tem medo de altura. Depois que sobe não dá mais para desistir. Eu quis arregar no começo, mas decidi continuar e valeu muito a experiência. Curtindo mais um pouco do parque até dar hora de almoçar. Pegamos um almoço delicioso com uma vista perfeita.